Saudações investidores. Bitcoin agora cotado a 32.050 dólares. Bitcoin que não faz muita coisa na madrugada, porém parece nesse momento estar formando um padrão de continuação para alta. E hoje, meu principal objetivo vai ser fazer uma atualização do Price Action te mostrando onde acredito que podemos ter bons pontos de venda e de compra. Então, bem-vindos a Investidor Moderno. Investidores, o principal foco no vídeo de hoje vai ser o curto prazo, tá? E discutir um pouco desse nosso padrãozinho que a gente está formando aqui nas últimas horas. Porém, vou te passar um resuminho do longo prazo também antes. E também vamos falar bastante sobre análise de sentimento, tá? E o que os nossos indicadores estão fazendo aqui nessa nossa consolidação. Temos considerações interessantes e legais para o preço. Aí, para finalizar, vamos mostrar onde as instituições estão tentando distribuir, acumular, onde a gente pode ter formações de novos ranges se o preço passar desses pontos, né? Ou seja, onde a gente pode ter uma dominância ou dos touros para alta ou dos ursos para baixa. Antes de começar, investidores, um recado rápido para vocês. Se você ainda não conhece a maior exchange do mundo, fortemente recomendo que você crie sua conta nesses dois primeiros links da descrição, tá? Com esses links, você vai ter 20% de desconto nos seus trades, no spot e 10% nos futuros, tá? Se você ainda não conhece a Binance, é muito bom você conhecer, pois você pode estar pagando taxas muito abusivas para fazer os seus trades que estão comendo o seu lucro. Não só isso, a Binance é a exchange com maior volume, com maior liquidez e que tem uma maior opção de boas criptomoedas para se operar, tá? É por isso que todo dia eu opero e analiso aqui a Binance Futures, tá bom? Porque é onde o mercado está olhando e é onde você, na minha visão, tem que olhar também. Beleza? Então vai nos dois primeiros links da descrição. Então vamos lá, investidores. Quero começar aqui no 4 horas, relembrando para vocês que a gente continua em tendência de baixa, mas a gente, depois desse movimento forte, colocou um ponto de interrogação no mercado se essa tendência de baixa vai durar ou não. A melhor maneira da gente ter essa resposta é esperando o preço se desenrolar e vendo se ele tem força para ultrapassar as zonas de resistência importantes. E você sabe, as duas principais zonas aqui no 4 horas para mim, essa região acima dos 33 mil dólares, ou seja, um rompimento desses 33, uma formação de novo range aqui, já seria muito bom, e de maneira mais conservadora os 35. Se rompe os 35, a gente estaria rompendo para cima toda a nossa consolidação de meses aqui, passando da zona onde mais pessoas compraram e venderam, e seria algo muito positivo pensando no Bitcoin, pensando aí no longo prazo, tá bom? Então atenção a esses dois pontos. Em relação ao suporte, como vocês podem ver, a gente ainda não tem muito suporte aqui embaixo, tá? A gente precisa tomar cuidado, mas a gente entende que a gente tem um suporte horizontal nessa região de fundo do ano, próximo dos 29, 28.800. Se romper isso aqui, provavelmente a gente tem um apocalipse, então tome cuidado com essa região. Indo para o foco do vídeo agora, que é mais o curto prazo, vamos falar um pouquinho aqui sobre uma hora. E esse nosso padrão gráfico que estamos formando aqui. A gente está formando, na minha visão, um triangulinho aqui. É um triângulo que tem uma maior probabilidade de romper para cima. Por quê? Porque ele vem de uma tendência de alta. Pô, Paulo, mas a gente não está numa tendência de baixa no longo prazo? Sim. Mas quando a gente analisa um padrão gráfico dentro, a gente tem que olhar a última tendência que ele formou. E é uma tendência de alta aqui, mesmo que não seja em todos os tempos gráficos. Então, o que que isso dita pra gente? Dita pra gente que a gente não tem uma probabilidade tão boa nesse rompimento para cima, caso a gente estivesse numa tendência de alta também no 4 horas, tá bom? Então, para os mais conservadores, operações assim são mais complicadas, porque você opera a favor de algumas tendências, mas não todas. E nos nossos trades, a gente quase sempre está operando com todas as tendências a nosso favor, porque quanto mais tendências, maior a sua probabilidade de sucesso, né? Não à toa, você pode ver aqui no meu gráfico que eu ploto quatro médias móveis. O que são essas médias móveis? Essas médias móveis são as EMAs multi-time frames que eu programei. E elas me mostram a média exponencial de 72 períodos em diferentes tempos gráficos. Dessa maneira, eu viso buscar, eu olhando em um ativo, em qualquer tempo gráfico, todas as tendências. Não entendeu? Deixa eu tentar te exemplificar aqui. Essas médias, elas estão mostrando o que está acontecendo em diferentes tempos gráficos. Então, essa primeira que você vê aqui, está me mostrando a média exponencial de 72 períodos nos 5 minutos. Essa segunda, a do 15. Essa terceira, a do 1 hora. E essa quarta, a do 4 horas. Como a gente usa as médias móveis? Nós usamos as médias móveis para nos ditar a tendência. Então, quanto mais médias eu tenho de suporte abaixo, melhor para o preço. Assim como a gente entende que essas médias também são resistência.
e suporte para suportar a nossa tendência, né, seja de alta ou de baixa. Então, quando você vê esse tanto de média aqui no meu gráfico, é por causa disso. É porque eu quero olhar para qualquer tempo gráfico e saber a tendência de todos. Tranquilo? Então, continuando aqui, indo já para a nossa análise do triângulo. Claramente, a gente vê algumas resistências e suportes aqui horizontais. E eu destacaria, primeiramente, essa zona que a gente já rejeitou 3 vezes, 32.300, como um rompimento importante, tá? Se o preço passar aqui, é uma boa para esse triângulo, um possível rompimento para cima e teste do topo, né? É um topo importante, também não podemos nos esquecer. E também podemos destacar essa região dos 31.500 dólares, tá? Primeiramente, os 31.700, tá? Primeiramente, os 31.700, uma zona importante, até os 31.500. Se perder os 31.500, provavelmente a gente tem uma correção mais significativa, tá? Indo buscar zonas de Fibonacci mais abaixo. Aí a gente teria que traçar esse Fibonacci e ver outras zonas de suporte que a gente teria. Na minha visão, provavelmente aqui, ó, abaixo dos 31 mil dólares, é onde a gente poderia ter uma nova oportunidade caso esse triângulo fosse rompido para baixo, beleza? Se voltar aqui e liquidar bastante, né, o que a gente falou no vídeo da noite de ontem, pode ser uma boa oportunidade para a gente acumular o Bitcoin nessa região, tranquilo? Atenção, né? Se a gente perder essa região, a gente só vai ter suporte abaixo dos 30 mil dólares novamente. E não sei se voltar aqui segura não, né, cara? Se voltar aqui, a gente vai ter formado uma armadilha muito feia e a gente precisa ficar de olho para entender as nossas exposições no mercado se a gente demonstrar essa fraqueza. Então, muita atenção a esse suporte em 0.618 aqui, pouco abaixo dos 31 mil dólares. E atenção ao triângulo também, né? Afinal, se a gente romper para cima aqui, a gente pode ter o nosso teste de topo, onde tem muitas pessoas presas. E se romper esse topo, a gente pode ter um viés mais otimista no Bitcoin aí para os próximos dias. Continuando, indo aqui um pouco para a nossa análise de sentimento. Vamos lá. Nessa análise de sentimento, eu quero mostrar para vocês o que está acontecendo aqui no nosso triângulo, tá? A gente basicamente tem o triângulo aqui, né? E a gente está vendo os nossos indicadores de sentimento positivos a favor de uma tendência de alta aqui. Por quê? Porque ontem a gente estava só consolidando, né? Mas hoje a gente acordou com os indicadores de sentimento caindo, né? Então a gente está vendo mais pessoas acreditarem na queda. Tanto as sardinhas entrando em short, que nesse momento está em 1.15, tá? Algo, ao meu ver, positivo. Quanto elas vendendo a mercado, possivelmente dando liquidez para as instituições. Então isso aqui é algo positivo no curto prazo e dita para a gente que a gente pode sim ter esse nosso rompimento aqui. Então nesse momento, se você está zero exposto ao Bitcoin e quer se expor um pouco, você pode pensar assim na sua exposição. Eu acabei me expondo um pouco mais devido a essa configuração, também a esta liquidação que a gente tem aqui no fundo. Lembra no vídeo de ontem? Olha a liquidaçãozinha que a gente teve aqui, a maior desde o topo. Então cerca de 3 milhões de pessoas foram liquidadas. Foi uma boa oportunidade para a gente pensar em exposição aqui, beleza? Se você está querendo se expor, você pode pensar assim em se expor ou nesse triângulo agora, que seria o mais arriscado, obviamente, né? Ou depois do rompimento desse triângulo para cima, tá? Mas se você é um pouco mais conservador e quer realmente aguardar uma entrada um pouco mais segura, eu pensaria em 2 pontos, tá? Ou eu pensaria na gente ter uma retração aqui para fazer um trade com stop nesse fundo, ou realmente aguardar um apocalipse. Afinal, no longo prazo, nossos indicadores de sentimento, eles ainda não denotaram para a gente um risco, um fundo tão claro, né? Repara que o nosso open interest continua bem próximo à máxima histórica e a gente ainda não teve liquidações tão significativas para acreditar nesse fundo, tá? Então a gente realmente está num ponto de indecisão no Bitcoin e você precisa entender agora a sua exposição. Se você vai querer se expor aqui no curto prazo com um risco considerável ou se você vai esperar essas confirmações. Eu sempre prefiro esperar rompimentos, tá, para me posicionar. Eu acho que se você romper aqui para cima, você pode pensar no seu stop um pouco além ali dos 31.500, por exemplo. Pode ser um stop doce de tomar, beleza? Então, várias possibilidades aqui, né, investidores? E vamos tentar resumir isso aqui para vocês de uma maneira bem rápida, tá? Primeiramente, no 4 horas. No 4 horas eu enxergo que ainda estamos em tendência de baixa, então para a gente ficar um pouco mais otimista, a gente tem que romper a região ali dos 33, pelo menos. Formou um novo range acima dos 33 é positivo, de maneira mais conservadora só os 35.
Em relação ao suporte, a gente só tem suporte lá no fundo. Então a gente precisa tomar cuidado com esse price action. Se a gente começa a romper com muito volume para baixo, a gente precisa tomar cuidado e entender as nossas exposições, tá bom? Olhando o curto prazo, a gente tem o nosso triângulo aqui e o ideal é que você opere o rompimento desse triângulo acima dessa região dos 32.300 dólares, tá? Mesmo assim, você precisa entender que seria um rompimento arriscado, pois você está contra a tendência no diário e você também vai brigar com esses volumes de topo aqui. Se você está completamente em dólar, quer se expor um pouco ao Bitcoin nesse momento, eu não acho que é uma ruim, tá? Mas eu não me exporia muito porque eu preciso ter muito caixa para comprar ele. Se ele voltar nessa região aqui e liquidar muitas pessoas, e também se ele tiver o apocalipse, né? Se ele tiver o apocalipse que a gente está falando, ele pode cair muito rápido e se a gente não tiver caixa, a gente vai ficar assim, nossa, que oportunidade que a gente perdeu. Então, proteja o seu capital nesse momento. Tá difícil de fazer trade, tá? Não tá fácil de estimar aqui as probabilidades, mas a gente tem sim um triângulo bem desenhado e você pode ter um tradezinho no rompimento desse triângulo ou até se expor nele agora se você tá completamente em dólar. Tá? Mas cuidado, coloque os stops, faça o gerenciamento. Beleza, investidores? Então é isso. Um forte abraço e até mais à noite. Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Don't ever say we going down to 1K, but Mr. Novokrat say we have a bottom it out. Bottom it out, Novokrat is bullish. Bottom it out. Bitcoin can be at 40,000. Let us go to moon.